aqui são pais? Quem aqui é mãe? Quem aqui é pai? Levanta sua mão. Eu costumo dizer isso depois que eu me tornei mãe. E mãe de dois, eu olho para os meus filhos. E quando eles me pedem algo, tem coisas que meu filho quer que eu só posso dar para minha filha menor. Porque ele não pode mais ganhar algumas coisas. A comidinha batida é para minha pequena. Ele já está maduro. Ele já pode mastigar um arroz com feijão. Há coisas que a minha filha pede que ela não está pronta para receber. Mas o meu filho mais velho está. Há coisas que nós pedimos a Deus que Ele diz, ainda não é o tempo. Ainda não é a hora. Filho, eu não posso te dar porque você pode morrer. Já pensou nisso? Quando meu filho era menor, ele pedia, mãe, deixa eu pular na piscina sozinha. Eu dizia, eu não posso dar esse sim, porque eu vou perder você. Apenas confie. Se nós que somos maus sabemos dar coisas boas aos nossos filhos. Quanto mais o nosso Pai confia, Ele tem o melhor para você. Tudo que eu quero vai acontecer. Nem tudo que eu peço Deus irá fazer. O não é necessário, é forma de cuidado. Perfeita é a vontade de Deus, bom e agradável para os seus. Já viu que eu posso sofrer e não quis deixar. É que ele já viu, pra não me perder, preferiu me livrar. É que ele já viu que eu posso sofrer e não quis deixar. É que ele já viu, e pra não me perder, preferiu me livrar. Não é necessário, é forma de cuidado. Perfeita é a vontade de Deus, bom e agradável para os seus. A palavra de Deus hoje para a tua vida é João 13:7. O que eu faço agora você não entende, mas vai entender depois. Porque Deus é Pai, e Pai quando diz não, é porque está cuidando. Então receba o não de Deus como cuidado, é forma de cuidado. Ele está te preservando. Posso sofrer e não quis deixar. É que ele já viu, e pra não me perder, preferiu me livrar. É que ele já viu que eu posso sofrer e não quis deixar. É que ele já viu, e pra não me perder, preferiu me livrar. Cuidado.
confiamos em ti, Senhor. Glória a Deus.